Homem morre depois de cair do telhado do ginásio do Guarani em Campinas. A vítima estava trabalhando quando o telhado cedeu. Ele caiu dentro de uma quadra a uma altura de 20 metros. Deixa eu trazer o nome do trabalhador, inclusive. Roberto Carlos Araújo dos Santos, 47 anos. Ele estava com equipamento de segurança, estava com a chamada cadeirinha. Essa cadeirinha estava presa a um cabo, só que foi no momento, provavelmente, a perícia vai trazer todos os detalhes, mas provavelmente ele foi fazer a transição, ou seja, solta, né, a presilha e vai prender num outro ponto. Nesse intervalo, nesse lapso, ele acaba pisando em uma das telhas, ele estava fazendo a manutenção exatamente nesse telhado e ao pisar a telha cedeu. E aí, lamentável, caiu de uma altura ali de pelo menos 20 metros... e morreu. Ele pertencia a uma empresa terceirizada que foi contratada pelo clube, pelo Guarani, para fazer a manutenção do telhado. O Guarani lamentou o falecimento do Roberto e informou que vai divulgar mais informações assim que receber o laudo da perícia. Tudo leva a crer que foi exatamente do jeito que nós trouxemos a informação que foi passada. Ele estava, sim, com o equipamento de segurança. Só que no momento de fazer a troca, né, de desacoplar de um ponto para acoplar no outro, naquele momento de transferir, né? Tira, né? É uma espécie de... Como é que é o nome daquilo, Marquinhos? É mosquetão, né? Mosquetão, que é algo usado aí pelos alpinistas também. E pelo trabalhador é um equipamento de segurança, né? Então, na hora de fazer a transferência do mosquetão, tudo leva a crer que ele acabou perdendo o equilíbrio. Por quê? Porque uma das telhas cedeu. E ele acabou despencando ali de uma altura de 20 metros, lamentável, né? O cidadão estava trabalhando, né, e acabou perdendo a vida. O Guarani está dando todo o suporte aí e vai trazer mais informações.